Luciana, em entrevista agora há pouco, o presidente Lula falou mais uma vez sobre a troca de comando no Banco Central, sobre os juros aqui no Brasil. Conta pra gente o que é que ele disse. Olha, o Banco Central, né, o Campos Neto, o presidente do Banco Central, o mandato dele termina em dezembro, a expectativa é grande para a indicação de um novo nome para a presidência do Banco Central. O mais cotado é Gabriel Galípolo, que foi assessor do ministro da Fazenda, Fernando Haddad. O presidente, pelo menos por enquanto, no entanto, ainda faz mistério, não confirma o nome de Galípolo e promete indicar rapidamente, né, sinaliza, pelo menos o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, sinalizou que vai ser nas próximas semanas a indicação do novo presidente. Lula fez questão de ressaltar que isso está sendo encaminhado e que ele ainda está pensando nos nomes. A gente tem a declaração para acompanhar. Veja, eu não sei se é o Galípolo. Eu sei é que eu tenho, sabe, o direito de indicar agora o presidente do Banco Central. Eu tenho que indicar o presidente do Banco Central e tenho que indicar mais alguns diretores. A pessoa que eu vou indicar, primeiro, ela tem que ter, sabe, muito caráter, muita seriedade e muita responsabilidade. A pessoa que eu indicar, ele não deve favor ao presidente da República. A pessoa que eu vou indicar é uma pessoa que vai ter compromisso com o povo brasileiro. Na hora que tiver que reduzir a taxa de juros, ele vai ter que ter coragem de dizer que vai reduzir. Na hora que precisar aumentar, ele vai ter que ter a mesma coragem e dizer que vai aumentar. Desagradou nada, ele desagradou o país. Ele desagradou o setor produtivo desse país. Porque não tem explicação, a taxa de juros ainda está a 10,25, não tem explicação. Não existe explicação para isso. Então, nós, obviamente, sabe que levamos em conta a necessidade da autonomia do Banco Central, mas é importante lembrar, sabe, que o Banco Central deve ao povo brasileiro. Ele não é uma instituição autônoma do povo brasileiro. Não, ele deve ao povo brasileiro. Então, ele tem que fazer as coisas pensando no povo brasileiro. São 9 os diretores, né, e presidente do Banco Central. Os 4 foram, dos 9, 4 foram indicados pelo presidente Lula. E esses 4 têm votado pela manutenção da taxa de juros, desagradando aqui o Palácio do Planalto. Vale lembrar também que no final do ano vence o mandato de mais 2 diretores. Então Lula vai ter que indicar mais 2 diretores do PC e também o presidente da casa. Serão 6 nomes do governo na diretoria do Banco Central. Muito obrigada, Luciana Verdolim. Bom trabalho para você em Brasília. Vamos então às análises, Gani. Vamos começar por esse segundo assunto. O presidente disse que o próximo, presidente Lula disse que o próximo presidente do Banco Central tem de ter coragem de baixar os juros se for necessário. O problema é que para o Banco Central o momento de baixar os juros é um. Para o presidente Lula, o momento já passou da hora. Pressão para Galípolo, hein? É, pressão para Galípolo. Vai agora. Ou não? Eu acredito que não, porque ele teria muito a perder. É, ele colocaria a biografia dele em risco. E quando você senta naquela cadeira e está ali com mais diretores, não tem como, né? O trabalho técnico acaba preponderando. É, veja, essas características que o presidente trouxe, o Campos Neto atendeu. Ele agiu tecnicamente. Em parte, o Brasil agora tem um crescimento próximo de 2,5% por conta de uma melhora também inflacionária que possibilitou um aumento do salário real. Isso se deve ao bom trabalho de Campos Neto. Se o governo perder essa credibilidade do Banco Central, a gente já viu este filme no passado. As consequências para o futuro são muito ruins. Uma vez que você perde a âncora inflacionária, o descontrole da inflação penaliza a população. Os juros acabam se elevando porque a realidade econômica se impõe e depois tem um preço para a atividade econômica. Agora sobre o primeiro assunto, Gani, que a Verdolim trouxe. O governo estima que vai conseguir cumprir a meta agora em 2024. Não vai zerar, mas pelo menos vai ficar dentro daquele limite de tolerância. Vai fechar com um pouco mais de 28 bilhões de reais, digamos assim, de rombo, de estouro da meta, né? Zero, pelo menos. Agora, a instituição fiscal independente está dizendo que, para conseguir cumprir a meta de déficit zero, é preciso conseguir um extra aí de receita de mais de 60 bilhões de reais. Exatamente. Quem da onde que vai... É, de onde vai vir da a onde diferença? Que vai vir esse dinheiro, né? Não é pouco dinheiro, não. Vamos lembrar que a meta, inicialmente, Lívia,
ela era déficit primário zero. Essa ideia de flexibilizar, né, uma tolerância... Mas já existe no arcabouço, né? Até um determinado valor estaria dentro da meta. Existe isso no arcabouço. Não, então, inicialmente não. Era déficit zero para 2024. Aí flexibilizaram. Então, o arcabouço mal nasceu, já colocaram ali uma flexibilização, dizendo que poderia chegar até um déficit de 0,25% do PIB. Podemos chamar o Vilela? É isso? Vamos então ouvir o Vilela a respeito disso. Vilela, é muito dinheiro para o governo conseguir levantar em receitas para, pelo menos segundo a instituição fiscalmente independente, para conseguir cumprir a meta agora em 2024, meta de déficit zero. Preocupação, né? Porque se o governo for pensar em elevar a arrecadação... Pois é, é o que a gente já falou diversas vezes, que infelizmente o governo ele vem dando mostras de que em situações como essa ele busca um incremento na arrecadação. Só que tudo isso tem um limite. O país, de uma forma geral, já não aguenta mais tanto aumento de tributos, tanto aumento de impostos. O que o Brasil precisa fazer é a lição de casa, é cortar na carne gastos desnecessários, especialmente da estrutura da máquina pública.